que mentira, cara. Eu dei 2 tiros no cara e uma coronhada, o cara não morreu, mano. Olha, 1, 2 e uma coronhada e não matei. Já era. Tá na hora. Não tem muito porquê. Ih, Kuta não, pô, saudade de tu, cara. Tá com saudade de tu também, mano. Você sumiu, velho. Caralho. Quase que eu morro pra esse filho da puta, velho. Toma esse HS aí, moleque. Carrega. Ah, Whitley, você gostou? Whitley é... Ah, é NMG do Vanguarda, né? Não, não curti muito não, velho. Eu nem terminei de upar ela pra você ter uma ideia, porque eu comecei a upar e eu achei ela muito fraquinha, velho. Eu falei, ah, essa arma não vai ser porra nenhuma, tá ligado? A KGM40 eu upei ela até o máximo, porque eu... Ai, ai, morri. Nossa. A paciência. Oxi. Oxi. Pera aí, como assim? Você tá assistindo a gameplay e não deixou o like ainda? Ele é louco, você é louco. Deixa o likezão, mano. O que que custa? É de graça. Ainda se inscreve no canal e também ativa o sininho pra você não perder os próximos vídeos. Beleza? Curta o resto da gameplay, mano. Tamo junto. Uma caça dali. Torinizão, o que acha da mina no 3x? Ah, para aí, se você estiver jogando de sniper, não é ruim, não. Que bala, mano. Alvo da caçada identificado. A gente vai resolver. Se você estiver jogando de sniper, mina no 3x não é ruim, não. Agora, você usar ela como assalto, aí não. Aí está pulando, aí está... Aí não vale a pena nem um pouco. Comprar um Vange aqui. Um Vantlin. Cadê o nosso reconhecimento? Vante iniciando o voo. Marcando o destino. Foi sim. Vante sem combustível, voltando para reabastecer. O carro está se aproximando. Tomou uma balinha. Ah não, velho. Ou era fac, ou não era nenhuma, né? No final das contas. Né? Então, meio que, né? É meio sad dizer isso, mas a Groza ela só foi boa mesmo quando ela era a sombra da FAAC, mano. É,
é meio triste falar isso, mas é verdade, mano. É meio bosta, mano. Meu Deus. Acertei os dois caras, mas não acertei a HS. Caralho, vou comprar um Vant aqui, pelo amor de Deus. Argumento indo pra sua direção. Cadê o nosso reconhecimento? Achou que eu ia vir pra escada, né? Tá achando, né? Achou mesmo, né? Ai, morri. Beleza. Show de bola. Matei os dois aqui. Inimigo entrando na O. Ele acabou de cair em cima da montanha, né? Será que é o mesmo cara que eu acabei de matar, mano? Não deve ser. Meu Deus. Não. Boa. Dá pra fazer um triple vant, né, mano? Eu vou arriscar fazer um triple vant aí, família. Acho que vale. Cadê o nosso reconhecimento? Como é que tá no final do jogo, mano? Preciso de reconhecimento. Meu Deus, tem três Vant, mano. Três Ghost, na verdade. Três Ghost no game. Marcando o destino. Beleza. Toma também.
Tem um cara em cima do morro, né? Fudeu, hein? Essa Milano é bonita, hein? É uma Milano misturada. É um azul. Acho que é roxo, lilás. Com ouro. Tá bem daorinha. Ela vende na loja, essa. Não, a de ouro, né? A de ouro eu que botei o ouro. Mas ela vende essa. Essa vende na loja. Vou tentar dar a volta, mano. Vou tentar dar a volta, cara. Matei esse cara. Agora, onde está o último player, né? Queria fazer a última aqui na sniper. Tá valendo. GG, família. Preto, quer pastel? Os caras aí. Quer pastel? Pastel? O cara tá querendo tá me oferecendo um pastel de flango? Bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o likezão no vídeo. Se inscreve no canal pra você não perder os próximos vídeos. E também ativa o sininho até o talo pra você receber a notificação assim que sair o vídeo no canal. E uma coisa muito importante, o Monstrão trocou de plataforma de streaming. Então, pra muita gente que talvez não esteja sabendo, estou fazendo live no Facebook. Então é fb.gg/stolenbr, beleza? Beijo do monstro e fui!